O Teatro Amador de Pernambuco, o TAP, faz parte daquele movimento maravilhoso que aconteceu nos anos 40, a partir do Teatro do Estudante e dos comediantes no Rio de Janeiro, que na época era a capital. Mas isso não quer dizer que já não existissem esses movimentos nas capitais do Rio de Janeiro, do Brasil, não, pelo amor de Deus. Mas como foi muito importante, tanto o Pascoal com o Teatro do Estudante, que chegou um momento glorioso quando foi o Hamlet do Sérgio Cardoso, e os comediantes em 43, apresentando o Nelson Rodrigues, com direção do Zimbinski. Houve no Brasil, pela história do Brasil, sempre a presença de um teatro muito poderoso, muito harmonioso, servindo a todas as questões artísticas, as mais complicadas, as mais sofisticadas, a um teatro mais popular, ao teatro musical. Então, esse movimento aconteceu em Pernambuco, aconteceu em São Paulo, né, que deu no TBC. Então, quando o Fernando, em 53, nós estávamos recém-casados, nós casamos em 53, quando o Fernando Torres, na companhia da Eva Todo, chegou a Recife, o diretor era Willy Keller, que era um diretor importante alemão, um homem muito, muito produtivo, muito criativo. E houve eu não fui nessa viagem, mas o Fernando me mandava muita observação sobre a família Oliveira e sobre o teatro da família Oliveira, com o Valdemar, com o Alfredo e a dona Diná, que era a primeira atriz nessa época, de quem eu me aproximei na medida em que, quando eles vinham aqui, havia sempre, ou em São Paulo, porque nós fomos depois para São Paulo, nós recebemos o Alfredo em nosso modesto apartamento na Rua Rocha. Vi o Bernardo Alba, eu vi o Priestley. O que eles trouxeram ao Rio de Janeiro ou a São Paulo, eu vi. Então, é uma lembrança poderosa do TAP. E é um milagre e uma força de coragem cultural completar agora 80 anos. Os grupos acabaram, se modificaram, se tornaram profissionais, mas o TAP não. O TAP, eu respeito muito o Pernambuco, eu respeito muito a cultura pernambucana. Tem um somatório corajoso, brasileiro, somado. Tira o chapéu para os pernambucanos e para o que a cultura de Pernambuco dá ao Brasil. E eu acho que dentro desse eterno movimento de sobrevivência pernambucana, dentro de uma assinatura brasileira absoluta, somada, o TAP está lá. Então é com muita emoção e muito, eu diria, alegria, porque numa hora tão difícil como essa, numa hora em que estão destituindo a cultura, a educação, a saúde, não sei aonde vamos chegar, compreende? Não temos mais lugar. Aí vocês me veem para os 80 anos e a minha memória me leva para os anos 40, onde praticamente na metade do século passado houve um tal movimento no qual eu também me entrei assim de uma forma devota, compreende? Meu marido de uma forma devota, isso chegou até meus filhos. E tem um neto que também, embora estudando filosofia, ele quer poder fazer teatro ou chegar a fazer teatro mesmo, não sei, mas fomos, até hoje fomos contaminados por esses gloriosos 10 anos 40. Então, um abraço grande, uma grande memória em torno dos Oliveira. Em particular, lembro Dona Diná, com quem sempre convivi nas vezes em que nos encontramos. E sei que Fernando, que já não está aqui, mas onde ele estiver, ele teve um convívio primeiro com vocês que durou a vida inteira dele. Um grande beijo, um grande abraço. Parabéns.